Fala pessoal, quem fala aqui é o Davi e gente, eu tô aqui, né, no meu canal, só que tipo, esse canal eu fiz pra eu e meu primo. Só que como eu e meu primo não mora junto, aí a gente vai ter que gravar separado e tal. Mas aqui hoje eu vou estar tentando dar fuga de bike na polícia em primeira pessoa. Aí e além do mais no grau, tropa. No grau ainda do mais. Opa, é bom de grau aqui. Pronto. Aí, tropa, eu vou estar tentando, né? Se você quer jogar esse jogo aqui, pra quem não sabe, é Elite Motos 2, tá? Um lugar onde tem muita polícia, geralmente é por aqui, ó. Dá um grauzinho aqui. Por aqui, geralmente tem muito... Ai, polícia. Agora, se eu ver uma polícia, eu dou um grau e acabou. Agora eu não entendo por que é que grau de bike a polícia corre atrás, sendo que na vida real isso não acontece. Eu nunca vi isso. Sempre vi os caras lá postando vídeo de dando grau de bike, mas nunca vi os caras. Acho que eu vou entrar em uma BR. Eu tava em uma BR, só que tive que sair porque meio que tinha acabado. Ah não, a continuação tá aqui, ó. Ixi, continua aqui. Teve uma vez que eu já dei fuga de bicicleta, só que assim, no normal. E outra coisa, eu peço aí a colaboração de vocês, o like de vocês, se inscreva aí também, né? Na descrição eu vou botar o canal do meu primo, né? E é isso, pô. Aí eu vou fazer aqui, tentar dar uma fuga. Só que eu não tô vendo os polícia. Cadê as polícia, cara? Não tem polícia. Parece que deletaram, poxa. Cadê? Pera aí, deixa eu ver se... Ajuste padrão. Ah, é porque tava desativado os negócios dos caras. Era mais difícil eu encontrar uma polícia, né? Tem que ir no padrão. Polícia? Ah, não. Gente, tem carros aqui que é muito igual a polícia. Muito mesmo. Olha o Fusca. Aí, polícia? Que isso, cara? Não é polícia, não? Oxi. Aí eu peço aí o like de vocês. Colaboração, né, de vocês. O like. Se inscreva aí no meu canal. E se inscreva também no canal Alexandre James, que é o canal, né, do meu primo. Polícia? Ah, não. Como detectar que é polícia? Quando tem uns negócio em cima de viatura. Como é mesmo? Daquela sirene lá, ó. Engana aí. Polícia! Aqui, ó. Aê, tropa, consegui. Bora lá, bora lá. Agora dá fuga de grau, gente. Ai! Dá mais em primeira pessoa. Em primeira pessoa é muito difícil. Ah, fui pego. Desculpa, gente, mas fui pego. Mas calma, calma que eu consigo. Ah, gente, não, eu vou ter que parar essa parte aqui, infelizmente, viu? Porque anúncio ninguém gosta de ver. Pessoal, voltei. Eu tava, como é mesmo? Tava ali, né? Porque começou o comercial, cara. Aí ficou difícil eu dar fuga também, né? Porque os polícia tava também na minha cola, pô, de boa. Mas bora procurar. Pra não desistir, pá. Eita. Tô com 7 mil ainda na conta, que eu trabalhei muito, trampei muito, tropa. Sério, se aqui for polícia... Ou agora, eu quero dar fuga na BR. Porque na BR eu consigo até, mas...
Cadê os polícia? O quê? Ah, não. Polícia, seu polícia. Maria, tem que passar bem pertinho. Ui! Pronto, agora na BR, gente. Agora na BR vai encontrar outra polícia, tenho certeza. Outra viatura. Vamos entrar na favela, pô. Não! Caramba! É muito difícil de entrar na favela assim, cara. Caraca, muito difícil, poxa. Eu já consegui escapar algumas vezes, mas... Cara, tá difícil, viu? Vou fazer o seguinte, eu vou passar perto de uma viatura. Só que vocês... Ah, viatura. Porra! Ah, não! Oh, gente, não, dá não. Dá não. Sério, pô, não dá, velho, não dá. Vocês viram, não dá, cara. Pô, eu bati na polícia, cara. Não tem como. Queria que essa bicicleta fosse mais rápida. Por isso que às vezes eu odeio esses carros. Porque eu confundo com polícia ainda por cima. Bato nele toda vez. Ó, polícia aqui? Não. Tá vendo? Tá toda hora confundindo. Se vocês querem dar fuga de alguma coisa, pelo amor de Deus, não usa bicicleta, porque vai ser muito difícil. A não ser que você... Oxi! Aí, tá vendo? A não ser que você queira entrar na favela, por aqui, ó. Que aí sim, aí dá pra você não dar uma desviada, ó. Legal, desviada legal você dá. Só tipo, pô, imagina aí, bicicleta já é muito rápida. E ainda por cima dando grau. E a polícia na sua cola. Não vai dar certo, gente. Não dá certo. Ah, e outra coisa, gente. Vocês pensam aí, vocês falam, ah, ele tá usando um gráfico bem ruim. Tá bom, vou botar no Ultra. Ultra? Cadê Ultra? Ultra. Bota no Ultra, porcaria. Aê. Botar no alto. Tem que eu botar assim, ó. Aí, ó. Olha. Vai todo bugado, cara. Ui, meu Deus. Polícia, sai, embora. Com esse gráfico aqui não dá pra eu ir contra a polícia, não, menino. Ai, se a polícia veio. Nesse gráfico aqui não dá, não. Tem que tirar, ó. Tem que suave. Suave. Aqui assim. Padrão. Padrãozinho que depois jogar também, né? Deixa eu ver aqui. Polícia aqui. Ai. Quase. Ali na frente. Passar no lado. Oxi! Oxi! Pera aí. Gente, me desculpa, mas vai ter que ser 100 no grau. Sem ser no grau. Vou entrar aqui, ó. Eu encontro logo duas polícia. Tropa. Ali na frente parece que tem outra polícia. Parece, mas não tinha. Bora entrar de novo. Eita, tropa. A outra polícia já tá também vindo. Se eu tivesse de moto, ia fazer a boa aqui, ó. A polícia pula! A polícia pula aquilo, velho. A polícia é melhor que eu, cara. Como é que eu vou escapar disso? A polícia é melhor que eu. Como é que eu escapo? Pera aí, maldade. Tá um grau, né? Que é de lei.
De papai. Ó, só vai provocar. Misericórdia, 2 viaturas atrás dele, bora. Eita, menino. Outra viatura ali na frente, deixa eu ver. 3. 3 viaturas atrás dele. O cara nem olhou pra trás. Uma ficou meio que pra trás. Ai, ai, ai. Ó, vou fingir que vai por aqui, mas volta. Tome. Ó, um pegou o caminho errado. Deixa a minha bicicleta aqui é ruim, ó. Deixa eu ver se 3 polícia... Ah, pula não. E agora? Aqui não tem como pular. Tropinha do ABC. Tem que ser improvisado agora, viu? Que aqui eu não sei a fuga daqui, não. Se eu subir aquele barranco ali, dá bom? Dá bom? Dá bom? Dá bom nada. Os polícia vêm atrás. Tá repreendido. Tá repreendido, meu Deus. Se eu subir naquela casa na favela, eu acho que dá bom. Só acho também, né? Agora eu não sei se eu faço aquilo. Acho que é ligeiro se eu fazer aquilo. Aham. Isso mesmo, Pia. Isso mesmo, vocês viram? Ah! Volta. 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 Reboca. Doido. Finalizar. Menino, escapei. Vocês viram que eu quase ia dando fuga ali. E agora, cadê os polícia? Oxi! A gente está sendo capturado. Cadê os polícia, cara? Não, polícia, cadê? Essa fuga é doida, tropa, é doida, é boa. Se tiver no 50, se fizer aquilo na ponte, você voa pra fora na hora, filho. Aí disse volta, aí eu vum. Desculpa, gente, eu pareço ser doido às vezes. E, gente, esse foi o vídeo. Eu acho que tá longo demais, né? E, pô, é isso. Só peço a colaboração de vocês. Eu sei que eu não dei fuga dos polícia. Mas, gente, valeu. Valeu a pena. Ó, polícia aqui. Mas valeu a pena, tropa. Por quê? Bem, na minha cabeça valeu a pena. Não sei na de vocês, ó. Agora só eu pegar 50 aqui e esquece. Esquece. Acabou. Fuga! Fuga concluída, meu pai! E é isso, gente. Ó, terminando o vídeo aqui, com a missão concluída, conseguimos dar fuga de bike da polícia. Só não conseguimos dando grau, porque grau já é difícil. E, gente, é isso. Peço seu like, sua colaboração. Se inscreva aí no canal, bota pra arrombar aí. E é isso, pô. E é isso. Estoura o dedo aí no like.